Isso. Vai, Bruno. Vai, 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 Marquinhos. Isso. Isso, Diogo. Bola no chão. Isso, isso. Não vira o jogo, não vira as caras. Olha aqui, Marco, Marco. Tu, Diogo. Tá bom, Sam. Tá bom, bora. Ai. Aí, Hugo, já passou, já passou, Hugo, já passou, Hugo, já passou. Boa, Rafael. Isso, tio. Boa, boa. Isso mesmo, bora. Estão a jogar bem, isso. Atenção às marcações. Ai, já passou, já passou, já passou, já passou, já passou. Isso, vai ficar louco. Hugo, mais rápido a ganhar a bola. David, conseguiste? Conseguiste? Não, não, não. É isso mesmo, jogar com calma, bola no chão. Boa, Sam! Isso, Gustavo!